see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. Dois contos. Muita grana pra mim. Eu também tô fora. Eu pago. Par de asas. Olha e chora, trinca de três. Ah, não. Cala a boca, o Arthur vai ouvir. E quem liga? Mas eu ligo, tá bom? Não me livrei do cara a semana inteira. Ele foi comigo ao dentista, pra revisão do carro. Disse até que devíamos chamar um ao outro por apelido. Eu sou o patinete, ele é o feijão. Vou ficar doido. Fica calmo. Foi você que procurou por isso. Sabe do que eu tô falando? Tô sabendo. Tirou a sorte grande numa noite e ficou guloso. Tentou brincar de Deus. Tô sabendo. Esquece, tá? Eu só quero ter uma noite que não inclua comer maçã assada e assistir assassinato por escrito. Ah, você viu o que que passou ontem? Eu fiquei abestado. O que que foi? Tem alguém na porta. Deve ser ele. Apaguem as velas. Ninguém se mexe. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Tô me sentindo a Anne Frank. Ô, patinete. Oi. O que é que tá acontecendo? Oi, Arthur. Não. Desculpa. Oi, feijão. Estão jogando baralho no escuro? Muito bem, amigos. O nome do jogo é Chute o Cão. 3, 6, 9, valete e reis de copas são coringas. Arthur, fala só quais não são coringas. Esse é o Afagando o Carteiro. Vamos jogar ele mais tarde. Olha que beleza. Peguei 5 ases. Eu nunca pego um as. Ninguém vai sair. Nesse jogo, quase todo mundo acaba com 5 ases. Ah, é quase 10 horas. Vou avisar minha mãe que vou chegar mais tarde. Vai chegar tarde mesmo. É o único que tá ganhando. Mora com a sua mãe? É, pois é. É chato, mas ela não dirige, então... E daí que ela não dirige? Não pode andar de ônibus? Não. É, teoricamente, sim, mas ela prefere o meu carro. Tá bom, apostando eu abro o jogo. Quem vai? Eu pago. Eu também pago. Espera, deixa eu entender. Se você mora com a sua mãe... Arthur, sua vez. Estou curioso. Se você mora com a sua mãe, como é que faz quando uma garota vai passar a noite lá? Tá bom. E quando um rapaz vai passar a noite? Tem que ser uma coisa ou outra. Garota, tá? Claro que teria que ser uma garota. Quem foi que não apostou ainda? Olha, pra sua informação, eu quero me mudar, mas apartamentos são muito caros. Eu pago 75 e tem só um quarto lá. Só um quarto? E aí, gente? Quem falta apostar? Então, onde você dorme? Arthur. Num sofá, cama, na sala, é isso? Você divide o quarto com a sua mãe? Beliches! São beliches, tem um estrado e um colchão entre nós. Calma, calma, eu só estava tentando puxar assunto. Tá bom, quem não apostou? Olha, eu tenho que ir embora, eu acho que entrou alguma coisa no meu olho. Troca as minhas calma, fichas. Spence. Me paga, patinete! Vai com calma. Tomara que o olho dele sare. Bom, o jogo acabou. Eu vou embora. É, eu também. Sabe, eu quase não vi minha mulher essa semana. Aí, vamos no clube de strip? Claro, vamos nessa. Tá bom, o jogo se chama Espanque a Irmã.